Serias tu um dos experimentos fracassados de Hel? Que crime vergonhoso cometeste para sofrer um destino tão deturpado? Não foram as Nornas, mas você e aquela vadia da Brunhilda que me fizeram isso. Quebrador de promessas. Você já traiu tantos godos que não reconhece mais o rei deles. Yaugunar? Por que Hel o transformou nessa monstruosidade grotesca? Eu me reconstituí a partir de membros decepados e carne descartada. Um esforço de ódio motivado pela vingança e guiado pelo rancor. Se ele não fosse um tremendo bacana.